Voltamos aqui com a Silvia Araújo, Silvia Design, e eu queria saber qual que era a sua expectativa. Tá de rosa? Tá de rosa salmão? Não, mas é desde o começo, desde que a Fabíola ficou grávida, eu tinha certeza que ela ia ser mãe de menina, não sei por quê. E hoje eu vim de rosa porque eu falei, aqueles balãozinhos vão estourar tudo rosa. E realmente é a menina, né? É, Yarin, eu queria agora que você deixasse então um recado pra Fabíola, pro Bruno e pra Yarin também. Fabíola e Bruno, que delícia, hein? Vão ser pai e mãe de menina. Parabéns, que Deus abençoe essa união de vocês pra vida inteira. E pode ter certeza de uma coisa, minha gente, eu amo vocês. Fabíola, você sabe, né, o quanto que eu tenho um carinho especial por você, viu? Te amo, amiga! Mãe de menina!